Quer que eu leia? Fala você. Alô. Boa noite a todos os presentes, senhores vereadores, funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais e nos ouvem pela 103 FM. Convido os seus vereadores para assumir os seus lugares. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Itaperuna, dou por iniciado os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Marquinhos de Retiro para fazer uma leitura do versículo da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Salmo responsorial de hoje é o número 50. Ó Senhor, não desprezeis um coração arrependido. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Criai em mim um coração que seja puro. Dai-me de novo um espírito decidido. Ó Senhor, não me afasteis de vossa face, nem retireis de mim o vosso Santo Espírito, pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferta um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente, não desprezeis um coração arrependido. Palavras do Senhor. Ainda de pé, passamos à execução do Hino Nacional Brasileiro e do Hino do Município de Itaperuna, por ser essa a primeira sessão do mês de março.
Solicito da segunda secretária que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 5ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024, realizada em 27 de fevereiro de 2023. Aos 27 dias do mês de fevereiro do ano de 2023, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente do Legislativo; Carlos Assis Eufrásio, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, digno primeiro secretário; Cristiane de Oliveira Raposo, digna segunda secretária; Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Antônio Pedro Rosa, Alailton Pontes de Souza, Keila Maria Prudêncio dos Santos, Glauber Pessoa Bastos, Francinei Luiz de França, Jefferson Ferreira e Cinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 5ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2021-2024. Fica registrado em ata que o vereador Glauber Pessoa Bastos se achava em reunião com o deputado estadual Jair Bittencourt na Assembleia Legislativa em busca de melhorias para o município no dia 15 de fevereiro do corrente ano, estando assim com o seu ponto abonado. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Carlos Assis Eufrásio que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Logo após, requisitou da segunda secretária que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovado por unanimidade. Em ato contínuo, solicitou o primeiro secretário que procedesse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: do vereador Glauber Pessoa Bastos, indicação número 20/23, solicitando a implantação de serviços especiais em diversas ruas do município; do vereador Francinei Luiz de França e Glauber Pessoa Bastos, moção de aplauso número 21/23, encaminhando moção ao policial civil Sávio Ferreira de Assis, pela sua bravura em evitar o roubo de uma moto no bairro João Bedim; do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, solicitando melhorias em toda a escola do município, em especial a reforma da escola do Retiro do Muriaé. Inicialmente, mas sem ressalta, a necessidade da construção de um novo educandário. Do vereador Ademir Cunha Peçanha, voto de pesar número 23/23, encaminhando voto de pesar aos familiares do senhor Maciel Freitas Rosa. Do vereador Alailton Pontes de Souza, requerimento 24/23, requerendo que seja informado o quantitativo real utilizado dos cidadãos itaperunenses cadastrados no cartão saúde do Sistema Único de Saúde, na Secretaria Municipal de Saúde. E requerimento número 25/23, requerendo encaminhamento de diversos documentos relativos ao contrato firmado entre a municipalidade e a empresa FP Engenharia, da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo, moção de aplauso número 26/23, encaminhando moção ao tenente-coronel bombeiro militar Rodrigo Mendes Medina de Figueiredo, digno superintendente de operações aéreas da Secretaria de Estado de Saúde, e moção de aplauso número 27/23, encaminhando moção à equipe da Superintendência de Operações Aéreas da Secretaria de Estado de Saúde. Do vereador Cinei dos Santos Menezes, voto de pesar 28/23, encaminhando voto de pesar aos familiares do doutor Paulo Henrique Coelho de Araújo. Matérias em pautas para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou o primeiro secretário que verificasse se havia vereador escrito para as breves comunicações, fazendo uso da palavra os seguintes vereadores: Glauber Pessoa Bastos, Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Cristiane de Oliveira Raposo. Não havendo mais vereador que quisesse fazer uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. O presidente procedeu à leitura da proposição número 321/22, de autoria do vereador Alailton Pontes de Souza, que estava com pedido de vista concedido à vereadora Cristiane de Oliveira Raposo, e disponibilizou a matéria para discussão. Após, por ampla deliberação, a matéria foi rejeitada por 10-2. Votaram pela rejeição os vereadores Carlos Assis Eufrásio, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Cristiane de Oliveira Raposo,
Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Antônio Pedro Rosa, Glauber Pessoa Bastos, Francinei Luiz de França, Jefferson Ferreira e Cinei dos Santos Menezes. Manifestaram favoravelmente aos vereadores Elaíto Pontes de Souza e Kelly Maria Prudência dos Santos, esclarecendo que o presidente não vota neste tipo de matéria por não se enquadrar nas elencadas nos artigos 26, 9, a linha P do Regimento Interno e artigo 43 da Lei Orgânica do Município. Quanto à proposição número 024/23, de autoria do vereador Laíto Pontes de Souza, o vereador Francinei Luiz de França solicitou vista pelo período de 48 horas, que foi deferido pelo presidente. Já no que diz respeito à proposição número 25/23, também de autoria do vereador Laíto Pontes de Souza, após amplamente discutido, o vereador Ademir Cunha Peçanha solicitou vista pelo período de 48 horas, o qual foi aquecido pelo presidente, na forma do regimento. No que concerne as demais proposições, essas foram aprovadas em única discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente cerrou a ordem do dia e, em seguida, proclamou livre as palavras para as explicações pessoais, onde, na oportunidade, foi concedida a palavra a diversos vereadores. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, o senhor presidente agradeceu a presença de todos em ato contínuo, deu por finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando próxima reunião para o dia 1º de março do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Vamos suspender a sessão para conversar com a secretária.
Vão retornar à reunião. Peço que a segunda secretária faça a leitura do que foi inserido. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente encerrou a ordem do dia e, em seguida, proclamou livre a palavra para explicações pessoais, onde, na oportunidade, foi concedida a palavra a diversos vereadores. O vereador Francinei Luiz de França solicitou que constasse em ata, durante o uso da palavra, nas explicações pessoais, que o vereador Ailton Pontes de Souza o chamou de fraco, vereadorzinho, rapaz, cara e mau caráter. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, o senhor presidente agradeceu a presença de todos em ato contínuo, deu finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o primeiro dia de março do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digita e subscreva a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Continue discussão. Vereador, na hora, o senhor não pediu para que fosse incluído na hora, entendeu? Ele fez o pedido. Mas aí, olha só. Olha só, ele foi... Não, mas ele pediu para constar na hora, mas a ata é feita e lida no outro dia. Então, olha só, a gente vai fazer na próxima, o senhor vai fazer o requerimento igual está fazendo, na próxima reunião, na próxima ata, vai sair essa observação e aí tem essa. Se o plenário aprovar, tem isso. E na hora, o plenário aprovou de imediato. Quando ele pede para colocar em ata, ali naquele momento... Já coloca. Como você não pediu, aí não colocou. Aí você vai ter que fazer o pedido, falar, eu quero que conste em ata. Agora, tem também vereador, o senhor pode ficar despreocupado, que é a mesma coisa que constou em ata ou não. Tem a fita, tem a gravação, né, Luiz Carlos? Que pode ser usado do mesmo jeito, vai estar exclusivamente. E o senhor pode fazer o pedido que a gente autoriza, tá bom? Continua em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Então vai ser 11 votos favoráveis à ata e um contra do vereador Lalá. Solicito o primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e a pauta da reunião seguinte. Queria convidar aqui o nosso amigo ex-vereador Veranil para fazer parte da nossa mesa. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a sexta sessão ordinária do dia 1º de março de 2023. Mensagem número 47/2023, de autoria da Prefeitura Municipal de Itaperuna. Indicação número 32/2023, de autoria do vereador Cinei dos Santos Menezes. Indicação número 33/2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Basto. Indicação número 34/2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Voto de pesar número 52/2023, de autoria do vereador Paulo César da Silva. Ordem do dia: discussão e primeira votação das mensagens números. Número 10/2023, de autoria da Prefeitura Municipal de Itaperuna. Número 11/2023, de autoria da Prefeitura Municipal de Itaperuna. Discussão e votação única das indicações número 32/2023, de autoria do vereador Cinei dos Santos Menezes.
33/2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. 34/2023, de autoria do vereador Glauber Pessoa Bastos. Discussão e votação única do voto de pesar, número 52/2023, de autoria do vereador Paulo César da Silva. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 1º de março de 2023. Presidente Paulo César da Silva, primeiro secretário Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Pauta para a 7ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 6 de março de 2023, em seu horário regimental. Expediente normal. Indicações diversas de vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 1º de março de 2023. Solicito do primeiro secretário para verificar se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, o vereador Glauber. Boa noite, presidente, boa noite, mesa, colegas da imprensa, público, todos que acompanham as reuniões da Câmara Municipal. Presidente, segunda-feira eu subi à tribuna fazendo uma solicitação importante de limpeza, né, dos terrenos e das áreas com mato alto em nossa cidade para evitar aí a proliferação dos mosquitos, dengue, chikungunya, zika, em nossa cidade. Hoje eu fiquei um pouco satisfeito que eu vi os agentes de endemias com os agentes comunitários, fizeram uma parceria e saíram aqui pelo bairro Niterói, Fiteiro, de casa em casa, e pedindo à população para ter o cuidado no quintal e também em cima da laje, em relação à caixa d'água, não ficar exposta, a latas, vasilhas no quintal, que pode ter ali o acúmulo de água, fazendo com que o mosquito seja gerado. Então, fiquei satisfeito de ver isso e também super satisfeito porque o governo me solicitou a cópia aqui da Lei dos Terrenos, que é aquela lei que eu disse aqui na segunda-feira, que trata sobre um trâmite de limpeza dos terrenos privados e públicos em nossa cidade. Então, nós vamos estar, se Deus quiser, debatendo esse tema nas próximas reuniões, aguardando aqui, que eu já está aqui em mãos, que eu vou enviar para o governo na íntegra a lei. Então, muito importante todo cidadão ter esse cuidado em relação aí ao mosquito, tá, pessoal? Vamos ter essa conscientização, rádio, redes sociais, quem puder divulgar, pessoal, ter essa conscientização que no verão é a época que o mosquito tem mais condições de proliferar. E uma outra questão aqui muito bacana. A gente fala muito aqui das escolas e muitas vezes a gente deixa escapar um pouco o trabalho das creches da cidade de Itaperuna, que na maioria delas são terceirizadas ao município e prestam um serviço para a nossa cidade. E hoje, um dia especial, são 22 anos que comemoram aqui a Associação Beneficente Tida Faria, localizada no distrito de Boa Ventura. E eu recebi aqui uma mensagem muito bonita, um pouco da história dessa associação, e quero pedir aqui uma moção de felicitações em nome da Tida Faria, também para todas as creches de Itaperuna que prestam esse serviço, que é uma entidade civil privada com fins não econômicos, sem lucratividade, fundada em 3 de março de 2001, com a duração de tempo indeterminado. A finalidade da associação é propiciar à criança na faixa etária de 0 a 6 anos, ao idoso de 60 anos, 70 anos, faixa etária que classifica como tal por lei, conhecimento de todos os aspectos civis e morais, bem como o apoio necessário que os instrumentalize a conhecer melhor a sua realidade, conquistando seus direitos e cumprindo seus deveres, viverem de forma digna junto à sociedade, e especialmente as crianças cujos pais necessitam trabalhar, não tendo quem lhe dar assistência. Preocupados com esse problema social e no desejo de minimizar essa grande dificuldade, observando a carência do município e do modo especial desse distrito,
percebemos a grande necessidade de nos organizar para contribuir efetivamente com nossa comunidade, que foi criada a creche escola Tida Faria. Então eu recebi essa mensagem muito bonita, quero mandar aqui um abraço especial para o nosso amigo Aldenir, ex-vereador dessa casa também, e para todos os funcionários da creche Tida Faria, que prestam um excelente serviço para a nossa comunidade, toda a cidade de Itaperuna. É muito reconhecido o trabalho dessa associação. Leve aqui o nosso cumprimento da Câmara de Vereadores e em breve vamos votar aqui, se Deus quiser, essa moção de felicitações de 22 anos dessa amada creche. Presidente, é só isso. Obrigado. Tenham todos uma boa noite. Com a palavra, o vereador Lalá. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoa que nos honra com a presença, boa noite a todos, obrigado pela presença. Senhor presidente, eu trouxe aqui na minha mão, inclusive, para discutir aqui com a gente, com os vereadores. O prefeito fez um decreto aqui em 2021, do ano passado, não é isso? De agosto. 10 de agosto de 2021. Comprando e desapropriando o Porto Alegre. Eu até achei engraçado aqui, sabe por quê? Ele está colocando aqui que vai pagar 16 milhões e 320 mil no campo Porto Alegre. O campo Porto Alegre foi, claro que a firma nem quis ficar porque houve esse decreto do prefeito, mas foi leiloado por 12 milhões, ele está querendo dar dinheiro para os outros também, pelo que está vendo aqui, está dando mais 4 milhões querendo dar para o Porto Alegre, além do que o Porto Alegre ia ser leiloado por 12 milhões. Então, senhor presidente, eu quero fazer aqui logo de cara uma reclamação aqui, porque a gente tem que assumir compromisso e comprar e pagar. O prefeito não está pagando nada. O prefeito não pagou o hospital. O prefeito não está. O que o prefeito está pagando? Não está pagando nada. Então, como é que vai desapropriar um terreno daquele ali? E ter que pagar 16 milhões e 320, ele deve estar querendo dar calote no clube, ou não vai pagar. Então, acho que nós tínhamos que, vocês, inclusive, vereadores, reunir com o prefeito e ver se o prefeito assume de fato a prefeitura e assume a nossa cidade. Nas obrigações dele. Porque nós estamos sabendo aí, os RPA tem mês atrasado, não tá pagando os RPA. Pessoal que vive com salário R$ 1.500, R$ 2.000 de RPA, R$ 1.500, não estão recebendo, tem um mês sem receber. E para tratar da família, comer e beber com R$ 1.500 de RPA é muito pouco. E não recebendo ainda, recebe um mês e não recebe outro. Então, essas coisas, senhor presidente, eu acho que a equipe, né, vocês todos que apoiam o governo, deveria fazer uma reunião com o prefeito. E para que ele assuma o compromisso como prefeito da nossa cidade e os compromissos da saúde. Todos os compromissos, exame, você não, ninguém faz exame mais. Faz os exames de 20 reais, 30 reais. Passou de 100 reais, 150, não tem. Não faz exame. E o povo sofre muito com isso. Cirurgia não faz mais, está bem? Então, acho que está na hora da Câmara. A Câmara hoje tem, o prefeito tem, né, 11 vereadores do lado dele. Onde esses vereadores têm um compromisso com o povo. E isso aí, e o povo está sofrendo, gente.
Hoje, por exemplo, tem gente quase deve morrer no UPA lá, e não é, tem 5 dias e não é transferido para o hospital. E nós nunca vivemos isso em Itaperuna. Nós temos praticamente um dos melhores hospitais do Brasil. Então eu peço aos senhores, vão ajudar, vão chegar, reunir o prefeito aí e comunicar com o povo e trazer para essa casa para poder explicar, eu que sou um vereador, que sempre fui um vereador de oposição, quase a maioria das vezes minha, fui, quando não sou oposição, eu sou maniável, mas eu voto naquilo que eu quero votar, não tenho obrigação de votar com o governo. Então, eu preciso também que a líder do governo, ou vocês, vereadores, que possa trazer para mim informações do que eu peço. Já que não passa requerimento aqui nessa casa, trazer informações para o povo, pelo menos. Chegar aqui e falar com o povo. Ó, realmente o vereador pediu um requerimento aqui, mas não informa, o prefeito não vai informar ele, mas nós estamos informando que a coisa está andando. Não é do jeito que está aí. Do jeito que está aí, está difícil demais. É só isso, senhor presidente, por enquanto. Com a palavra, o vereador Antônio Pedro Zoreia. Boa noite, presidente. Boa noite à mesa. Boa noite, amigos vereadores, a todos que se encontram na Câmara nesta noite, a todos os funcionários, todos que nos assistem, nos ouvem pelas redes sociais. Uma boa noite. Hoje eu gostaria de estar aqui fazendo aqui um pedido, uma solicitação para a operadora Vivo, né, para o nosso distrito de Raposo. Porque, na realidade, a Vivo tem deixado um pouco a desejar lá. E a gente sabe que o celular é um meio de comunicação, né? Geral hoje, para todos os lados, o que mais se usa para meio de comunicação hoje é o celular. E lá em Raposa, as confecções para venda de roupa, as coisas que se tem lá, usa muito o celular e está ficando sem área direto lá dentro, né? Então eu queria que ver se as pessoas, as autoridades responsáveis pela Vivo pudessem dar uma olhadinha com carinho no distrito de Raposo. Outro dia eu estava até em Itaperuna aqui também, a Vivo que também tá, né, não estava legal, né? Hoje, de repente, tá dizendo também que não está bom hoje, né, infelizmente. Então, é algo que hoje é de muita necessidade esse meio de comunicação de telefonia celular. Então, eu gostaria que as autoridades pudessem dar uma olhadinha com carinho, né, em todo o município de Itaperuna, e eu estou pedindo ali também para o distrito de Raposa ali. E outra coisa, eu gostaria aqui de estar agradecendo ao Zé Américo, que faz parte da Prefeitura de Energia e Sustentabilidade, ao Zé Américo, e agradecer ele pela força que ele nos deu ali agora esses dias, numa alta tensão. Eu comuniquei com ele na quinta-feira e eles foram lá no domingo e resolveram o problema, que é a Enel, né? Então a Enel foi lá, um colega me avisou, mandou umas fotos para mim e resolveram o problema lá dessa fiação. Então a gente agradece por esse serviço. Mas eu também gostaria de estar pedindo a Enel, já fiz um pedido aqui esses tempos atrás, já fiz uma solicitação aqui há uns tempos atrás para a Enel, de uma parte baixa do Nova Esperança. E até hoje não tivemos solução desse problema lá. Onde falta luz lá e já ficou 3 dias sem eletricidade nesse bairro. Então as pessoas têm sofrido muito. Agora, semana passada, não tinha a operadora Vivo, não estava funcionando, e nem a energia também. Então o pessoal não teve como nem telefonar para poder fazer o reclame que estava sem energia lá em Raposa. Então eu gostaria que a Enel pudesse também olhar com carinho a parte baixa do Nova Esperança e resolver aquele problema nosso lá, que é um problema antigo, né? E a população tem sofrido muito com esse problema lá. E outra coisa é dar um reforço aqui. A gente tem visto o vereador Marquinho pedindo muito sobre o DENIT, sobre a nossa estrada, né? A nossa BR aí.
Né? Então a gente vai para Raposo e é muito buraco que tem. E eles fizeram, o vereador Marquinhos, há uns tempos atrás eles deram, tamparam alguns buracos, mas deixaram muitos ainda, né? Só começaram, mas não terminaram. Então hoje nós estamos com vários buracos na BR aí. E o DENIT, a gente não terminou de tampar esses buracos. Então, está sendo de necessidade a tampar esses buracos aí. Né? E aí a gente pede a força, igual o vereador Marquinhos pediu, do nosso deputado federal, nosso Murilo Gouveia, para poder, de repente, comunicar com o pessoal, com os responsáveis do DENIT e dar uma olhadinha com carinho nisso aí. Então, a gente pede também às autoridades do DENIT que possam olhar esses buracos na nossa BR aí também. E agradeço a minha fala aí. Com a palavra, o vereador Ademir Peçanha. Senhor presidente, vereadores, pessoas que nos honram com sua presença, funcionários dessa casa, senhor presidente, me traz aqui. Quero fazer uma reivindicação ao nosso deputado Jair Bittencourt, no sentido de colocar dois quebra-mola na BR, 186, sentido a Bom Jesus, na escola municipal do Água Seco do município e no posto de saúde OBS lá, porque é um trânsito de caminhão muito grande e as crianças saem no período de recreio, tem que estar vigiando. E precisamos de dois quebra-mola, igual ele colocou lá no Aré, melhorou muito a população de Aré. E também reivindicar o nosso prefeito Alfredão e o secretário de obra no sentido de botar um asfalto no pé de moleque em Aré, na parte alta, no morro. Está um pouco esburacada, tem muito tempo que fez. E dificuldade para carro subir no morro e o Alexandre e o prefeito tomam as providências de asfaltar lá. Já era para ter asfaltado, não fez. E também uma reivindicação à secretária de Agricultura, Vivi, para fazer estrada, um patrolado na estrada do Corvo do Ouro, saindo lá no Malaia, saindo lá na BR, 186. Só isso, senhor presidente. Eu quero também aqui, né, a gente viu esse problema esses dias aí da água, em vários bairros estava faltando água, inclusive também no final lá do bairro São Francisco, na rua Alcino Tinoco Barreto, e a gente conversando com o pessoal da SEDAI, e hoje começou um trabalho lá de melhoria da rede de água lá dessa rua Alcino Tinoco Barreto. E a gente fica alegre porque eu tive com o Alexandre da Autoescola e a gente estava reclamando muito que aquela rua estava muito ruim e precisava de fazer um recapeamento asfáltico ou até mesmo refazer o asfalto daquela rua. E ele me falou semana passada que a SEDAI tinha feito, ele ia começar a fazer esse serviço, mas a SEDAI fez uma notificação à prefeitura que ia fazer um trabalho de mudança do encanamento nessa rua. Então, por isso já tem até morador aqui me pedindo, apavorado, porque a SEDAI começou a furar a rua toda, e com certeza esse trabalho já estava previsto e a Secretaria de Obra já está preparada para quando assim que a SEDAI terminar esse serviço, ela vai recapear aquela rua. Então a gente fica muito satisfeito, que a gente pede e pelo menos dessa vez a SEDAI já está fazendo alguma parte lá no bairro São Francisco, nessa rua Alcino Tinoco Barreto. Também a gente, falando aqui do prefeito Alfredão, a gente vem aqui, pede recapeamento asfáltico, aí fala com o secretário de Alexandre, da Autoescola de Obras, e a gente fica satisfeito. Essa semana, ontem e hoje, lá no bairro Fiteiro, a prefeitura fez vários recapeamentos asfálticos, inclusive na rua Abigail Teixeira Pinto, na rua Palai Martim Paixão, que tinha um problema de um buraco em frente ao colégio, que a gente já tinha pedido, e há um tempinho atrás, assim, antes do carnaval. E o secretário de obra, a gente sempre conversando com ele, ele falou: seu vereador, o senhor pode ficar despreocupado que assim que acabar a chuva, passar o carnaval e estiver com condições de fazer tapa-buraco, a gente vai dar uma melhorada lá em volta da escola, que é muito trânsito de vans
e carros levando as crianças, que estava muito perigoso. Agradecer aqui o secretário e parabenizar o nosso prefeito Alfredão, que com certeza voltou a fazer as obras de antes de dezembro. Não havendo mais vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações, passo para os trabalhos para a ordem do dia. Processo legislativo número 047/2023. Requerente, Prefeitura Municipal de Itaperuna. Emenda. Mensagem 006/2023. Encaminha acompanhado do processo PMI número 2293/2023, o projeto de lei que institui o Jornal Oficial Eletrônico do município de Itaperuna como meio oficial de comunicação, publicação e divulgação dos atos administrativos, processuais e legais do Poder Executivo e da outras providências. As comissões. Reunião conjunta das comissões de Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento. Processo Legislativo número 011/2022. Projeto de Lei Executivo Municipal. Relatório. As comissões de Justiça e Redação Final e Finanças e Orçamento, em reunião em conjunto na sala das comissões, nesta data, enfocando os aspectos constitucionais que norteia a presente matéria objeto de projeto de lei de autoria do Executivo Municipal, que encaminha junto da mensagem 004/2023, acompanhado do processo administrativo 859/2023, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente do Poder Executivo, objetivando a construção do remanescente das obras da creche Boa Vista, situada na rua Wilson Teixeira Rocha, bairro Padre Humberto Lindelauf, e creche Governador Roberto Silveira, na rua Zé Arino Vieira Brum, bairro Governador Roberto Silveira. Previsto o termo de compromisso PAC 2, número 05526/2013. Programa Federal Proinfância, firmado entre o FNDE MEC e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, no valor de R$ 3.088.993,53, sendo a contrapartida do município no valor de R$ 50.000, perfazendo um montante de R$ 3.138.993,53. Após parecer da Procuradoria-Geral da Câmara Municipal de Itaperuna, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 27 de fevereiro de 2023, vereador Adenilson da Silva Zacaria, relator, pelas conclusões, vereador Carlos Assis Eufrásio, Cinei dos Santos Menezes, Ademir Cunha Peçanha e vereador Jefferson Ferreira. Está em discussão. Com a palavra, vereador Adenilson. Boa noite a todos, boa noite à mesa, boa noite a todos os presentes, boa noite especial a quem nos acompanha pelas redes sociais. Quero só falar um pouquinho sobre esse projeto, presidente. Muito nos orgulha, né? Eu estou também em comissão de educação, né? Comissão esta que me deixa lisonjeado, tendo o amigo Ademir como presidente, né? Mas, assim, esse projeto, a gente assina com muito gosto, né? Creche, primeira etapa, né, do ensino fundamental, primeira escola, né? Creche, de 0 a 3 anos de idade e ainda oferecendo pré-escola de 4 a 5 anos. Então, assim, a gente vem com muito gosto falar sobre esse projeto de lei. A comissão assina prazerosamente, entendendo a necessidade de tantos e tantos pais, entendendo a condução da educação, a creche que visa proteção integral, né? Desenvolvimento integral.
a criança, principalmente nessa faixa etária. E a gente fica feliz, realmente, por estar nessa comissão, por assinar também, conjuntamente, esse projeto de lei, aguardando ansiosamente, né, que se conclua a construção, né, que venha realmente a operacionalização, porque os pais, eles esperam ansiosos. Eu estava aqui e ainda imaginando assim, hoje, no território aqui que a gente chama de Cidade Nova, eu conheço a Vale do Sol, que hoje se encontra na Marieta Xavier, conheço lá a Padre Tomás Maria Fusco, e temos a creche do Alex, como chama? Lá no São Manuel, né? Então, assim, um vasto território de famílias numerosas, né? E aí, assim, a pessoa fica realmente muito à mercê, entendendo ainda que o direito à creche é muito interessante. Ele é dado a qualquer pessoa, independente de estar ou não morador naquela comunidade. Então, assim, eu, enquanto também componente da Comissão de Educação, entendendo a necessidade da construção das creches, abraçando realmente essas famílias que dependem de deixar seus filhos em locais seguros, né, para poder ir trabalhar. Então, estou feliz, eu precisava falar um pouquinho desse projeto de lei, feliz também com a comissão e com o governo Alfredão, né, que está aí tocando essa engrenagem. Que venha, que a coisa aconteça, a gente acredita e a gente quer ver a nossa comunidade feliz. Muito obrigado, por hora é só. Com a palavra, vereador Grobler. Presidente, são três pontos aqui que nós temos que comentar, né, para a população de Itaperuna ter consciência. São que construção remanescente das obras Creche Boa Vista, certo? Situado no bairro Padre Humberto Lindelauf, que é o Matadouro. E Creche Governador Roberto Silveira, na rua Zé Arino Vieira Brum. Para quem não sabe, ali na CEAB tem aquela obra paralisada, ali próximo ao Ligiero. As pessoas falam, o que é isso aqui? Isso ali é uma creche. E agora, finalmente, depois de alguns anos aí que a gente vem trabalhando, pedindo, lembro perfeitamente o vereador Sinei, na última legislatura, pedindo muito comigo essa questão da creche, e esse governo também, já o Adenilson pedindo, junto com a vereadora Keila também, sempre pedindo por essas creches. E agora a gente está aqui, ó, um valor do total de R$3.888.000, sendo a contrapartida do município apenas de R$50.000, refazendo um montante total de R$3.138.000 em investimento para a creche em Itaperuna. Então, pessoal, isso aqui é fruto de muito trabalho, é uma luta que acontece já há bastante tempo. E hoje a gente está aqui também, né, França, para agradecer o empenho do deputado federal Murilo Gouveia. Isso aqui foi uma parceria feita com o governo federal, fruto do trabalho que ele já começou como secretário de governo, e fez, implementou, correu, buscou, e Itaperuna vai ver o fruto dessas duas creches sendo implantadas, funcionando em nossa cidade. Agradecer imensamente ao prefeito Alfredão, que se dedicou e ouviu aqui os vereadores, e atendeu o pedido dos vereadores, juntamente com o deputado federal Murilo Gouveia. Nós estamos aqui muito felizes para contemplar esse valor, e a população de Itaperuna vai ficar muito satisfeita. Presidente, só isso, muito obrigado. Com a palavra, vereador França. Boa noite a todos, a todas, todos que nos acompanham presencialmente, pelas redes sociais e aos meios de comunicação. Presidente, realmente fico muito feliz em estar aqui presente nesse momento e assinar, né, junto, aprovar essa verba. Enquanto secretário de Educação em 2017, a obra estava toda totalmente parada, estive em Brasília, e então o deputado Sóstenes Cavalcante conseguiu destravar toda a parte burocrática, a creche, a obra andou, e depois, não sei por que, travou novamente, porque o processo de verba ele é pago paulatinamente, né? A cada etapa feita, o governo libera os recursos financeiros. Eu estive alguns meses atrás ali no Matadouro,
que é próximo ao Corpo de Bombeiros, e vi que ela estava praticamente pronta, não falta muito, não. Então, agora eu estava ali conversando com o Glauber, pô, a do Matadouro não está também, porque eu não tinha prestado atenção e só ouvi a creche da SEAB. Então, a creche é fundamental, como bem destacou aqui o vereador Zacarias, para as mães, os pais em si, que precisam trabalhar, precisam deixar as crianças, né, em local confiável, em local limpo, arejado, né, sendo bem alimentadas. Então, fico muito feliz, como o Glauber destacou aqui, o empenho do nosso deputado federal, Murilo Gouveia, juntamente com o governo municipal, o governo Alfredão, de resgatar essas obras que são fundamentais para o desenvolvimento da educação de Itaperuna e o desenvolvimento dessas crianças, né, que serão assistidas por essas creches. Obrigado, presidente. Com a palavra, vereador Sinei. Quero cumprimentar todos que estão nos assistindo, todos os vereadores, servidores da casa, senhor presidente, Paulo César, amigo, mesa diretora, todos cumprimentados, munícipes aqui presentes. A gente fica observando algumas coisas acontecendo e a gente vê como é interessante, como é complexo e, ao mesmo tempo, é bom a administração pública. Na gestão passada, nosso prefeito Alfredão, Aparecida Vargas, era secretária-geral, e ela começou lá a plantar essa semente dessas duas creches. Passou o governo do Alfredo começou as creches, começou o andamento da obra. Foi até o coronel, que era empreiteiro, não sei por que motivo não terminou. E foi passando, o vereador França foi secretário de Educação, como ele falou, deu continuidade, tentou adiantar, depois veio a Sayonara. E cada um foi botando uma pedrinha naquela obra, naquela creche. E hoje a gente fica feliz, senhor presidente, que está perto de acontecer talvez uma das obras mais importantes, porque quando a gente começa a cuidar das crianças, no primeiro passo deles, começa a ensinar, começa a dar condição dos pais trabalharem, as coisas melhoram muito. Então a gente fica feliz em fazer parte dessa Câmara e conhecer essa história. Depois de algum tempo, finalmente a nossa cidade será contemplada com essas duas creches. A creche da SEAB até leva o nome do irmão, do nosso amigo vereador Zacarias, o Elcio, uma pessoa muito querida naquele bairro, muito merecida a homenagem. Então a gente fica feliz por isso. Parabéns, pode contar, nós já assinamos na comissão e vamos votar tranquilamente, porque é uma coisa que é muito boa para a população. Muito obrigado, boa noite. Mais uma vez também, né, falando igual o Zacarias, todos os vereadores que falaram aqui, a gente fica muito alegre e de rever e mostrar para a população que esse governo, Alfredão, Vicinel, o nosso deputado federal Murilo Gouveia, que como secretário, e o Grau estava falando isso, essas obras estavam paradas, estava esse dinheiro, e ele conseguiu, antes mesmo de ser deputado, conseguir correr atrás disso e conseguiu voltar essa verba. E hoje a gente fica e parabenizar Itaperuna, o nosso prefeito Alfredão e o vice Neo, mais uma vez, mais duas obras paradas que vão sair do papel. Isso teve até uma decisão, a Igreja Católica fez alguns comentários sobre essas obras paradas, teve abaixo assinado e tudo, que o governo começava a obra e não terminava. Então a gente vê hoje mais duas obras que vão sair, e aí a gente tem que parabenizar o prefeito Alfredão por essa força todinha, nós vereadores desse mandato também, que aqui com a ajuda nossa está acontecendo. Inclusive, uma grande obra parada que estava, que terminou também, foi a ponte entre o bairro Frigorífico e o bairro Niterói. Então, a gente só tem que parabenizar, por isso que algumas pessoas, bairro Matadouro e bairro Niterói. Aí, olha só, a gente fica satisfeito porque tem algumas pessoas que cobram. Ah, por que você faz parte da base do governo? Igual pergunta vários vereadores aqui. Eu acho que cada dia todos os vereadores aqui estão satisfeitos, porque cada mais obra está acontecendo em Itaperuna. Com a palavra, vereador Carlinho Peixeiro. Boa noite, presidente, mesa diretora, amigos vereadores, funcionários desta casa, vocês que nos ouvem pela 103 FM, nos assistem pelos blogs, pela TV Itaperuna, meu amigo Caveirinha, aqui na pessoa dele eu cumprimento a todos presentes.
Quero parabenizar o prefeito por mais uma conquista para a nossa cidade, ali para o bairro do Matadouro, para a Seabe, como o Sinei falou. É uma equipe, né? Uma engrenagem. Cada um plantou uma sementinha e hoje está sendo concluída. Também queremos parabenizar o deputado Murilo Gouveia, a importância que há quase 30 anos não tinha um representante em Brasília, agora tem. Eu tenho certeza que dias melhores virão. Todo governo tem contratempo, né? Quando o prefeito ele assume uma gestão, ele já assume o município com diversos problemas de outra gestão. Não queremos falar mal de outros prefeitos, porque todos vão ter problemas. Mas quando nós vemos uma situação, uma matéria tão importante como essa, quem ganha é o povo. Olha quantos pais de família vão ser beneficiados. O pai vai poder ir para o seu trabalho, a mãe e o pai podendo ter um lugar para deixar os seus filhos. Eu tenho certeza, também quero parabenizar o secretário Olive, que também está aí nessa empreitada, né, se esforçando, é o secretário de Educação. Eu tenho certeza também que irá fazer um grande trabalho ali na frente da Secretaria de Educação. Então, presidente, queremos parabenizar o prefeito, a todos envolvidos, deputados, os governos passados, como a Sayonara, Sinei falou, França, né? E quem ganha ali é o bairro da Seabe também. Falei do Matadouro, mas a Seabe também. Tenho certeza que muitos pais vão poder ter a dignidade de poder deixar o seu filho. Eu tenho certeza que terá um atendimento amplo, digno, igual tem ali no Surubi, a creche, né, no Humberto de Campos. Quero parabenizar os funcionários ali da Humberto de Campos, que têm tratado as crianças com carinho. Esse é o governo que nós estamos acreditando, que nós apoiamos e sabemos que dias melhores virão. Problemas todos os governos vão ter. Não existe governo perfeito. O governo está trabalhando, está se desempenhando. Tem falhas? Tem. Todo mundo tem falhas. Se nós for puxar o governo para o governo aqui, nós vamos ficar a noite toda falando mal de governo. Só que nós temos que dar o voto de confiança de que o governo está empenhado em trabalhar. Nosso deputado Jair Bitancur, ali na Leste também, tem nos ajudado o município de Itaperuna, não só o município, mas todo o Noroeste. Também agradecer ao governador do estado, que daqui uns dias vai ter novidade aí para Itaperuna, vai vir muita obra para Itaperuna. Nós confiamos também no nosso governador, que tem uma parceria com Itaperuna, com o nosso prefeito Alfredão. Foi um governador que teve uma expressão de voto alarmante em Itaperuna. Na história que eu moro aqui, foi o governador mais votado, quase 40 mil votos, só em Itaperuna. Então, governador Cláudio Castro, também queremos agradecer ao governador, a todos os deputados também que sempre têm ajudado Itaperuna. Então, presidente, essa matéria hoje a qual nós assinamos, o senhor me ligou, cheguei mais cedo para estar assinando, para nós estar liberando, porque é a importância de nós ver o desenvolvimento de Itaperuna. E quando se fala em criança, não tem palavra, né? Criança, como o Zacaria falou ali, de 0 a 3 anos, o carinho, o amor, né? É o perfeito louvor que sai da boca de uma criança. Então, nós temos que ter esse carinho com as nossas creches. Também a vereadora Keila sempre pediu aqui. Essa engrenagem da Câmara Municipal, trabalhando juntos, respeitando uns aos outros, porque quando a gente cobramos alguma coisa, cobramos o governo, cobramos o secretário. Agora, temos que respeitar, né? Palavras ofensas, vamos parar com isso. Vamos nos unir. Nós fomos eleitos pelo povo para trabalhar para o povo. Eu não estou aqui para acusar ninguém, para falar mal de ninguém, mas nós estamos aqui lutando. E quando é uma matéria importante, pode contar comigo, que eu estou aqui para o bem-estar da nossa população. Foi por isso que eu fui eleito, para pensar no bem-estar da população de Itaperuna. É só isso, presidente. Eu tenho certeza que dias melhores virão. E eu tenho certeza. Ei, Socorro, obrigado. Deus te abençoe. Tenho certeza que os moradores ali do bairro Boa Vista, aeroporto, não só o Matadouro, mas virão outras crianças também ali que vão ser agregadas, assim como o do Lais também estará indo ali para a Seabe. Olha só como é que é uma benção. Abrange a todos, não abrange só um bairro. Virão outras crianças também. Então, que Deus possa estar abençoando aí o nosso prefeito, abençoando o deputado, abençoando os vereadores e que Deus abençoe a todos presentes nessa noite. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, o vereador Zoreia. Boa noite novamente, boa noite a todos. Falando sobre essa creche, né, eu me lembrei da creche de Raposo, onde a Yara tem lutado por essa creche lá em Raposo, e a gente fica pensando, né, o que seria Raposo sem essa creche, a importância dessa creche lá em Raposo. Então, eu até já pedi uma moção de aplauso para a Yara, a gente daqui uns dias vai trazê-la na Câmara. E, então, a gente vê a importância daquela creche naquele lugar. Então, eu estou ouvindo ali esse projeto
E eu gostaria aqui de estar parabenizando aos nossos companheiros aqui, os vereadores que buscaram para que isso hoje pudesse acontecer, juntamente com o nosso prefeito, juntamente com o nosso deputado federal. Parabenizar o nosso deputado federal Murilo Gouveia, o nosso prefeito Alfredão e a todos os vereadores. Quero parabenizar a cada um de vocês, porque é de grande, realmente de grande importância essas creches que vão estar sendo construídas no nosso município. Porque eu sei como tem sido de grande valia essa creche lá no nosso distrito, dirigida pela nossa companheira Yara lá, que tem sido uma bênção para aquelas crianças, para cada pai de família, para cada mãe de família que tem trabalhado para sustentar sua família e deixado ali, sendo bem cuidada as suas crianças. Agradeço pela minha fala. Não tendo mais vereador que quer fazer uso da palavra, então está em votação. Aprovado. Em primeira discussão. Unanimidade. Projeto de lei 010/2022. Executivo Municipal, relatório. As comissões de Justiça, redação final, Finanças e Orçamento, reunião conjunta das salas de comissões nessa data, focando os aspectos constitucionais que norteiam o presente matéria, objeto do projeto de lei de autoria do Executivo Municipal, que encaminha junto da mensagem 03/2023. Acompanhado do projeto administrativo 18.413/2022, que autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento vigente do Poder Executivo, objetivando a utilização da sobra de recurso oriundo do Fundo Especial da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, ALERJ, para atendimento às necessidades das fortes chuvas que ocorreram no município no exercício 2022 e conforme a Lei Estadual 9583/2022, no valor de R$ 416.554,60. Após parecer da Procuradoria-Geral da Câmara Municipal, aponta pela legalidade. Essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 27 de fevereiro de 2023. Relator, vereador Jefferson Ferreira, pelas conclusões. Vereador Carlos Assis Eufrásio, Cinei dos Santos Menezes, Ademir Cunha Peçanha e Adenilson da Silva Zacarias. Está em discussão. Vista por 24 horas. Não, você não entendeu. Essa é a segunda. Voto de pesar. Propõe a casa na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja o presente voto de pesar encaminhado aos familiares da senhora Maria de Lourdes Pinto Secunho, em virtude do seu falecimento ocorrido hoje, 1º de 3 de 2023, nossos sentimentos da família. Sala das sessões, 1º de março de 2023, vereador Paulo César da Silva. Está em discussão. Comentando aqui, essa senhora é uma senhora que a gente conhece há muito tempo lá no Fiteiro, pessoa que me conhece desde praticamente que eu nasci, e aproveitando também, autorizo quem quiser assinar esse voto de pesar, essa senhora é vó do nosso secretário de governo, David. E só que eu já conhecia, ela conheceu bastante tempo, eu nem conhecia David, e a gente depois foi sabendo que a dona Maria de Lourdes era a avó dele. Então, está em discussão. Quem quiser assinar também, pode assinar. É em votação. Servidores que aprovam, uma vez como estão, aprovado. Indicação. Indica a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado seletivo seu prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar o prefeito a disponibilizar uma área para um loteamento para servidores da prefeitura que não tem casa própria para morar e paga aluguel. Sala das sessões, 15 de fevereiro de 2023, vereador Cinei dos Santos Menezes. Está em discussão. A palavra, vereador Cinei. Essa indicação, senhores vereadores, nós temos vários servidores no nosso município, no quadro do município, tanto da prefeitura, que eu digo na Câmara também, que não tem residência própria e paga aluguel. E nós sabemos, como a gente disponibilizou aqui ano passado, nós temos vários terrenos que pertencem ao município e que possa fazer um prefeito fazer um cadastramento e doar um pedaço de terra para que esse servidor possa fazer a sua casa, o seu cantinho, e a alegria de ter a sua casa própria. Então, é uma indicação que eu faço ao prefeito
e toda a Secretaria de Administração que possa estar vendo isso e faça um cadastramento. Quantos servidores nós temos que moram de aluguel, que não tem sua casa própria, como, e possa disponibilizar para eles poderem ter a casa deles. Então fica aí meu pedido, minha indicação. É, vereador Sinei, tem que parabenizar a Vossa Excelência, e, mas aí a única coisa que tem que deixar uma ênfase aqui, os terrenos que já existem, na verdade, teria que ser feito assim, uma oneração, venda desses terrenos, e que teria que comprar um local e que, seja, que seria preparado igual um loteamento e que fosse cedido essas, esses terrenos nesse loteamento com toda a infraestrutura. Porque os terrenos que já existem são terrenos que não dariam sim para atender muitas pessoas e ficaria se um terreno na cidade nova, vou ter outro lugar, um melhor, com valor maior do que o outro, aí poderia as pessoas também não gostarem. Então poderia ser feito desse jeito. Mas parabéns ao seu pedido. Continue a discussão. Com a palavra, vereador Grau. Parabenizar também o vereador Sinei pela indicação importante. Como disse também o vereador Paulo César, pode ser feita também a venda de terrenos. A prefeitura tem hoje avaliada mais de 30 milhões de terrenos avaliados em Itaperuna que estão ociosos, que não tem utilidade, não tem construção. Então, pode ser feito sim a venda e pode ser feita a compra de uma outra área que seja interessante para esse tipo de construção. E eu acho muito... Realmente, como foi dito aqui, muito importante, bacana, bonita ideia. E estamos juntos para trabalhar junto para concretizar. Valeu. Continua em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indicação 031-2023. Indica a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado, seletivo, senhor prefeito, as seguintes reivindicações. Formatura e diplomação do soldado na Câmara Municipal. Café da manhã para soldado durante o treinamento. Montagem de segunda residência. Manutenção na instalação como corte de grama e poda, bem como profissional para tais funções. Parceria para cursos profissionalizantes a fim de capacitação. Manutenção do telhado da residência e da sala de instrução, devido constante vazamento. Sala das sessões, 15 de fevereiro de 2023. Vereador Grau, pessoa Bassa, está em discussão. Com a palavra, vereador Grau. Presidente, eu estive no tiro de guerra recentemente, conversei lá, tive uma reunião com o pessoal, e não só também as pessoas, não só do tiro de guerra, como também da comunidade em geral, eles estão fazendo essa reivindicação, esse pedido, para a prefeitura poder ajudar aí não só na manutenção do atual projeto de café da manhã para servir os oficiais. Tem muita gente, uma verdade dura, que às vezes o jovem lá chega até a passar mal porque não se alimentou corretamente e fazendo exercício, pode acontecer essa situação. Então, estamos pedindo aqui a prefeitura para ceder, através talvez da padaria escola, de algum equipamento da prefeitura, essa melhoria lá para o tiro de guerra. E também em relação ao telhado, em relação à segunda residência. Então nós temos que ter um olhar especial para o tiro de guerra, manutenção do tiro de guerra. Inclusive tem lá um ar-condicionado que está com defeito, porque para quem não sabe, a prefeitura que é responsável por aquele imóvel. O tiro de guerra só oferece ali os cursos ali e o que precisa ser feito para a comunidade. Eu estive lá no dia, até o vereador França e o vereador Sinei também me pediram para assinar juntos essa indicação, e vamos trabalhar junto para tentar melhorar, deixar o nosso tiro de guerra aí cada vez mais forte e pujante, que nós precisamos batalhar para melhorar o tiro de guerra. Só isso, presidente. Obrigado. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Sinei. Parabéns, vereador Glaube, por esse pedido. Eu estava lembrando que ano que vem, eu faço 30 anos que eu servi o tiro de guerra. Acho que já estou passando 30 anos. Cheguei a assustar, vereador França. Mas até falei com a nossa turma, que a gente tem um grupo, né? Nós precisamos reunir nesses 30 anos. E a gente sabe da importância que é um tiro de guerra no município de Itaperuna.
a formação do caráter, na época eram 100 atiradores, precisamos dar o apoio necessário para que retorne os 100 atiradores. E esse apoio só será dado, só será concretizado se fizer a segunda residência que eles têm pedido, se reformar os telhados, ajudar. Se o município não olhar para o tiro de guerra, nós vamos acabar perdendo um patrimônio histórico para o nosso município e um patrimônio onde forma muito caráter do jovem e cria um vínculo de amizade. 30 anos se passaram e eu tenho vários amigos até hoje que foi construído naquele período de guerra. Deixo até um abraço a todos vocês que viram com a gente lá. Então, parabéns, Globo. A gente está assinando junto com Vossa Excelência e votando nesse requerimento. E precisa do prefeito pegar com responsabilidade esse pedido. Com a palavra, vereador França. Presidente, demais edis, agradeço ao vereador Glauber por permitir que compartilhemos juntos desta indicação. Já testemunhei aqui que o militarismo concluiu a educação que recebi de minha mãe. Aos 13, 14 anos, estava no Colégio Militar do Estado do Rio de Janeiro, na infantaria. E o tiro de guerra e o militarismo têm esse lado bom, que é o lado da disciplina, da obediência e hierarquia. E com isso você consegue, como bem falou Cinei Torresmo, resgatar diversos jovens. Quando fui, enquanto secretário de governo, fiz algumas reformas, conseguimos renovar o contrato do tiro de guerra para não deixar que essa grande instituição saísse de Itaperuna. Então, acredito piamente que o prefeito municipal, com seu altruísmo, com sua visão, nos dará todo o apoio e fará de tudo para atender às nossas indicações. Obrigado, Glauber. Obrigado, Cinei Torresmo. Obrigado a todos os vereadores. Eu quero parabenizar também, Glauber. Eu já tive com o sargento Felipe, foi no início do mês, ele fez esse mesmo pedido. E, inclusive, a gente já está, o Alexandre da Autoescola, já tem alguma coisa que a gente já conversou diretamente, não fez indicação aqui na Câmara, mas já está tomando a decisão de alguma coisa, de ajudar lá, limpeza de campo, essas coisas, já está resolvido. E ele fez essa reivindicação também da grama, de corte de cabelo, e até mesmo o sargento ele tem feito uma reivindicação de uma lei de poder pagar um subsídiozinho para os atiradores. E isso está também lá na Procuradoria, também fazendo o impacto para que seja viabilizado esse uma cota de um valor para cada atirador que está fazendo o tiro de guerra receber. Continua em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, seja encaminhado ao seletivo seu prefeito, seguintes reivindicações. A construção de um parque de lazer infantil voltado para acessibilidade e inclusão para todas as crianças. Sala das sessões, 15 de fevereiro de 2023, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Passo os trabalhos para explicações pessoais. Com a palavra, vereador França. Presidente, não volto à tribuna da forma que queria, porém, pensei bem e achei fazer necessário fazer algumas explicações e negações a respeito da última reunião. Não é fácil, essa gente que o Cristiane apontou muito bem aqui na sessão passada, você será atacado, eu não entendi, excelentíssimo vereador lá, me atacando, saindo da esfera política, partindo para a esfera pessoal. E ela bem destacou que nós devemos lembrar que nós temos filhos, netos, pais, mães, enfim, esposa. E quando cheguei em casa, realmente, minha família estava revoltada pelos termos utilizados por esse vereador. Além disso, eu fui rever os áudios e realmente é algo assustador, porque jamais fiz por merecer tamanho ataque, porque assim não procedo com ninguém. Eu gostaria de destacar, e por isso fiz questão de colocar em ato,
alguns pontos que não concordo e não aceito, nem do nobre vereador, nem de ninguém. Primeiro falando da questão, que ele já tinha feito isso com a Sargento Cristiane, falando com relação ao Corpo de Bombeiros. Eu hoje faço 40 anos, estou fazendo 40 anos de Corpo de Bombeiros. Dizer ao nobre vereador, eu entrei no Corpo de Bombeiros em 1º de março de 83, concursado, vereador. Foram mais, na época, 12 mil pessoas, eu fui 25º em 50 vagas. Lá fiz toda uma carreira até subtenente, entre provas e merecimento. Sacrifício da minha família. 7 meses em cada curso, de cabo, soldado, sargento, cais. Não é fácil. Carona fardada da Ponte Rio-Niterói até Itaperuna, para poder justificar o salário que tem hoje. Não é fácil. Para o senhor vir aqui e tentar diminuir a minha profissão e aonde alcancei. Depois o senhor não falou do professorzinho, professor. São 32 anos de magistério. Também com muito sacrifício meu e de minha família, consegui fazer curso superior, pós-mestrado. Terminei agora meu curso de direito. Se Deus quiser, vou passar na OAB. Com 60 anos de idade. Mas com esforço para justificar também. Passei no concurso público. Sou funcionário também com a matrícula de professor. Fui, inclusive, professor da sua filha. Então, eu acho que você tem que medir as palavras. Eu, por exemplo, conheço o senhor há mais de 40 anos. Não sei qual a sua profissão. Nem quero saber. Não me cabe julgar o senhor aqui. Isso não é papel de vereador, de legislador. Questionar de onde vêm seus ganhos. Isso jamais, jamais farei. Não me cabe, como não cabe o senhor fazer para comigo. Mas eu estou explicando. Só não aceito a forma que foi colocada. Não satisfeito, o senhor colocou aqui, o senhor nem deveria estar aí. Queria dizer para Vossa Excelência que quem ratifica essa cadeira aqui, primeiro é o povo, que entre quase 300 candidatos a vereador, quase 300, eu fui o décimo mais votado. Perfeito? O décimo mais votado. E a Justiça Eleitoral, que corrobora com a, e ratifica o assento aqui dado pelo povo de Itaperuna. Então, não estou aqui de favor. Eu tenho direito de estar aqui, direito legal e direito que o povo me colocou. Então, eu tenho todas as prerrogativas legais, as mesmas de Vossa Excelência. Quando daqui sair, perderei várias delas. Mas, enquanto aqui estiver, defenderei com unhas e dentes aquilo que o senhor não vai difamar. E o senhor usou ainda algumas palavras que eu fiz questão de colocar em ata. Vereadorzinho, vereador fraco, rapaz, cara. O senhor não está num quintal falando com, sei lá, com quem, o senhor está acostumado a falar, porque eu não falo assim com ninguém. Aqui existe um regimento interno que o senhor deveria conhecer, o senhor tem 5, 6 mandatos. E esse regimento interno proíbe que os vereadores se tratem dessa forma. É senhor, senhora, Vossa Excelência ou Excelência. Não é desta forma, a gente não trata ninguém. Mas eu estou falando aqui entre os pares. Existe uma lei, um requerimento, um regimento interno que deixa bem claro para todos nós como nós nos devemos tratar. E eu nunca lhe tratei de outra forma. Excelência, Vossa Excelência, senhor, senhora. Aliás, eu trato assim quase a todos aí fora. Às vezes as pessoas nem gostam, porque são muito mais novas do que eu trato de senhora e senhor. Então, não aceito Vossa Excelência me tratar da forma que Vossa Excelência me tratou. E não satisfeito, presidente, senhoras e senhores. Esse vereador ainda disse mais. Você é um mau caráter. Ora, amigos, eu sou uma pessoa pública. Fiz questão de mostrar aqui, não por vaidade, mas tudo aquilo que conquistei e que sou, graças ao esforço de muitos e meu e de minha família. Nunca prejudiquei ninguém. Nunca dei um tombo em ninguém em Itaperuna. Sou casado há 34 anos com a mesma esposa. Não que eu pudesse ter outra, claro, é normal. Mas sempre tive zeloso com a minha família. Tenho 3 filhos maravilhosos, 3 netos, cunhados, cunhadas. Ande por Itaperuna. Eu sempre falo com algumas pessoas. Das 90, 100 pessoas, 100% de Itaperuna, 10% pode não gostar de mim. Por uma questão de decisões, eu ocupei vários cargos. Talvez você não satisfaça todo mundo. Mas prejudicar alguém, para o senhor ter o direito de dizer que eu sou um mau caráter. Que isso, vereador?
Pode ter certeza. Estou estudando com meus advogados. Entrarei com uma representação contra a Vossa Excelência, se possível na esfera civil e com certeza aqui na Câmara Municipal. Com certeza aqui na Câmara Municipal. O senhor terá que mudar os seus hábitos, senão o senhor vai pagar muito caro na justiça. Sempre lembrando que a imunidade parlamentar, Vossa, senhoras e senhores, estou terminando. A imunidade parlamentar, há muito, foi flexibilizada pelo STF. Há muito. Porque essa imunidade, ela não serve para salvaguardar a autoridade legislativa de difamar alguém, de usar palavras que não deveriam ser usadas para atacar uma outra pessoa. Isso já foi flexibilizado, inclusive vários deputados federais já foram condenados por usarem esse microfone aqui. Está gravado, tudo direitinho. Então, pode ter certeza, tá? Fica aqui o meu desabafo, o meu desagravo, as suas palavras, o seu comportamento. Não é assim que se comporta no legislativo. Talvez, o que o senhor disse, que eu não deveria sentar essa cadeira, pelo seu comportamento, talvez que não devesse sentar, é o senhor, é Vossa Excelência. Muito obrigado, uma boa noite. Com a palavra, vereador Ademir. Senhor presidente, pessoas que nos honram. Senhor presidente, o Glauber falou da creche Tita e Tita Faria. Eu recebi meu celular aqui. Tita Faria faz 22 anos hoje de serviço prestado em Boa Ventura. Parece que 220 crianças. E eu quero parabenizar a diretoria da Tita Faria, e somos pessoal de Aré, a igreja, todas as igrejas estão reunindo para nós criar uma creche em Aré, e vamos lá fazer uma visita, e vamos visitar outras creches para a gente poder fazer, porque Aré também precisa de uma creche, como agora acabamos de votar uma mensagem aí do nosso prefeito e do deputado Murilo, que tirou isso. Quanto vai beneficiar as crianças, da pessoa poder ter onde deixar o filho para ir trabalhar. Lá no Aré tem muito confecçãozinha pequena, mas não tem onde largar as crianças. Então, nós queremos lutar para criar uma creche lá também. Só isso, senhor presidente. Com a palavra, vereador Jeff. Boa noite, presidente. Colegas vereadores, todos que nos assistem pelas redes sociais, blogs, funcionários dessa casa, eu não poderia deixar de subir à tribuna também para estar parabenizando a creche escola Tita Faria, onde carrega o nome da senhora Tita Faria, Telso Faria, seu filho, né, Teonília Faria. Tita Faria, senhora muito bem quista naquele local, faleceu aí, né, por volta dos seus 90 anos, senhorinha já bem idosa, já na cadeira de roda, mas que foi exemplo para aquele distrito e para todos do município. A Associação Tita Faria, fundada pelo senhor Deni, entidade mantida por verbas públicas, né? E parabenizar imensamente aquela entidade e todos os funcionários que prestam excelente serviço. Meus filhos também passaram por aquela creche. Então, os profissionais são de altíssima qualidade, local impecável. E graças ao poder público, graças ao nosso prefeito, com o seu compromisso social, mantém as verbas públicas para que aquela entidade possa estar ofertando o trabalho, ofertando o serviço ao qual foi contratada para aquele distrito. Então, a Tita Faria presta-se um excelente serviço
Mas graças aí ao poder público, às verbas públicas, verba do Fundeb, verba do município. É só isso, presidente. Boa noite. Com a palavra, vereador Lala. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoas que estão presentes aqui e alguns também assistindo na rede social. E eu quero dizer, senhor presidente, que o professor lá, ele é professor, é militar e não respeita e não sabe o dever dele nessa casa. Não sabe, porque para todos nós aqui, nosso dever é fiscalizar, não é debater com o outro vereador para não fiscalizar. E mais uma vez, um professor não ter respeito, e um militar, professor e militar, não ter respeito no seu próprio eleitor e no povo que deu o mandato a ele. Porque tem várias pessoas que estão morando fora do seu barraco, nem a sua casa, seu barraco. Porque não pode gastar lá 2, 3, 5 mil reais, porque não tem condição. E ele não deve saber disso, não. Que são só no ofício que foi feito pelo nosso secretário de Luz, né? O da Ação Social, do Ação Social, não, do Defesa Civil, o Major Luiz, ele que mandou isso aqui para a LERJ, esse documento aqui foi feito pela Defesa Civil. 7 pessoas, Carlinhos, estão fora de casa porque não pode construir um murozinho de arrima que deve ficar por 5, 10 mil, 20 mil. Certo? Então, senhor presidente, eu não sou professor, não, e não sou militar, não. Mas eu aprendi muito mais do que esse professor. Por respeitar o ser humano, respeitar o povo carente, respeitar o eleitor. Porque essa casa aqui emana o povo. Essa casa é do povo, essa casa não é nossa, não. Ele tem que entender, ele como professor, como militar, ele que teria que respeitar, para mim não perder a cabeça e ter que desrespeitar ele. É ele que tinha que fazer isso. Porque dá pena. Eu acho que não vai dar, porque o meu tempo não dá tempo, senão eu ia botar o seu presidente. Mas eu vou trazer tudo aqui, senhor presidente. Pessoal que estão morando de favor, pessoal que não tem aluguel, não tem como pagar aluguel, está morando de favor, porque não tem também o aluguel social, não tem. Ele sim, como professor e como militar, deveria respeitar. Porque quem colocou ele nessa casa, quem elegeu ele, foi o povo. Ele tinha que respeitar esses votos que ele teve. Então, senhor presidente, eu vou apurar tudinho aqui a situação do pessoal que dependeram aqui da coisa, inclusive esse projeto que o prefeito manda para aqui pegar o resto do dinheiro, é uma parte do dinheiro que sobrou dos 2,5 milhões. Onde ele mesmo falou ali, vocês ouviram o presidente falar, que é um dinheiro que veio para atender o povo da atingido pelas enchentes. Está ali. Estou mentindo? Não estou. Está no próprio projeto do prefeito ali. Certo? Só que a gente tem um temperamento que tem hora que a gente... Porque a gente não aceita a pessoa querer debater contra o que ele deveria fazer. Então, isso que eu falei e falo. Como que ele recebe o salário dessa casa, o salário que é pago pelo nosso povo, para trabalhar contra o nosso povo? Vocês pensam bem. Você acha? Você tem um funcionário, se ele não for no trabalho e trabalhar, você vai pagar ele? Não vai, vai. Eu acho que ninguém vai pagar uma pessoa... Pagar para ele não trabalhar. Você tem uma firma, você tem 10 funcionários. Se faltar um, você não vai pagar. Você, se ele não quiser trabalhar, você vai pagar ele para ficar à toa? Não vai. Então, nossa casa aqui é essa. Nós ganhamos aqui para poder
trabalhar pelo povo e fazer pelo povo. Então, isso que eu quero dizer a vocês. Eu não estou preocupado com o negócio de processo, não. Porque se a justiça fizesse, fosse rápida, Vossa Excelência não era vereador, não. Se a justiça realmente, né, fosse uma justiça rápida. Só que não é também, a justiça é devagar, ela vai. Eu não estou preocupado, graças a Deus, eu não tive processo e não estou preocupado com Vossa Excelência entrar contra mim na justiça nem nada, não, porque muito mais forte nós estamos vendo aí e está tudo solto aí. Tudo solto, soltaram até o Lula, soltaram o Sérgio Cabral, está tudo solto. E roubaram o Brasil todo, quase. E aqui na nossa cidade não está muito diferente, não. Estão metendo a mão. E eu tenho prova, não é mentira, não. Se ele falar que é mentira, vem com contraprova. Fala, não, esse vereador, isso aqui não é verdade, não. Esse processo aqui não procede, não. Esse 2.219.000, ele não foi desviado, não. Ele está lá na prefeitura, ou ele foi feito, o que ele foi feito? Só que o povo pobre que precisa, está todo mundo... Ninguém foi atendido. Não foi atendido uma pessoa que foi atingida pela enchente, se vocês querem saber. Ó. Foram 90 desalojados. E 4.189 foram atingidos pela enchente. Deveria ganhar pelo menos um guarda-roupa. Vereador, adianta. Ganhar alguma coisinha para ser, né, uma ajudazinha qualquer desses 2.5 milhões. E não ganharam. Não precisa ser professor, não precisa ser militar para ter um coração bom e ter um bom caráter igual eu tenho, entendeu? Eu acredito e confio que eu sou de bom caráter e que eu sou bom de coração e que eu faço a diferença para o povo. Por isso estou aqui nessa casa defendendo o nosso povo. E quero continuar assim. Só isso, senhor presidente. Boa noite a todos. Com a palavra, vereador Grauber. Presidente, olha, eu comentei aqui na reunião passada, quem acompanhou ouviu, que a gente tem que estar atento ao oportunismo político e à demagogia. E a gente tem que observar bem, porque a gente percebe que quando as pessoas passam uma dificuldade, como foi dito aqui pelo vereador Lalá, que tem dificuldade de se alimentar e tal, eu achei que hoje me mandaram um vídeo lamentável. Aqui, ó, rodovia Washington Luiz, no município de Duque de Caxias. Saque de botijão de gás. Aí, ó, pode colocar aí o vídeo. Saque com botijão de gás com o caminhão em movimento. Aqui, ó. Lá em Duque de Caxias. Então, quando as pessoas passam dificuldade, está mostrando aí o vídeo, passam dificuldade, não é só em Itaperuna, não. Dificuldade tem em todo lugar. E quando a gente se coloca na posição altruísta de querer ajudar o próximo, como eu disse aqui na reunião anterior, é sobre isso, é sobre cada um ter a sua maneira de contribuir com a sociedade. E nós sabemos aqui que o vereador França, que é um vereador aguerrido, um vereador do bem, vem fazendo um trabalho que a população vem reconhecendo o trabalho do França como um bom trabalho. Nós caminhamos aqui na cidade de Itaperuna, o trabalho que o vereador França fez na educação foi um trabalho importante. O trabalho que o vereador França fez enquanto vereador, na época até da primeira gestão do Alfredão, foi importante também. Eu lembro que eu era suplente de vereador, eu vim aqui assistir as reuniões da Câmara. Eu não me lembro do vereador Lalá ter votado a favor dos requerimentos que o França fazia. Que era aquela posição que o França tomava de ir para frente, fazer os requerimentos de fiscalização. Eu assisti aqui as reuniões, eu lembro. E se quiser pesquisar, pode pesquisar.
Então a gente tem que ter coerência no nosso mandato. Está chegando aqui as contas do prefeito Alfredão, daqui duas semanas, eu acho que vai votar aqui. Eu jamais votei contra na legislatura passada. O vereador, desculpa, hoje eu tenho até uma boa relação com ele de amizade, mas a conduta, tirando essa questão de falta de respeito, a conduta de trabalho do vereador Lalá está idêntica ao do vereador Casalito. Quem acompanhava as reuniões da Câmara se lembra do que eu estou dizendo. E com todo respeito ao vereador Casalito, que é uma pessoa que eu admiro como pessoa, mas naquele momento, na Câmara Municipal, ele, na minha opinião, não fez um trabalho que a Itaperuna precisava naquele momento. Precisava de união do Casalito com o vice-prefeito, Rogerinho, irmão dele, com o doutor Vinícius. E o que aconteceu com 3 meses de governo? Os dois se separaram. E foi conflito por 4 anos. Então, os requerimentos maldosos, a gente tem que estar atento. Porque senão fica parecendo a corrida do Dick Vigarista. Quem assiste aquele desenho? O prefeito vai indo com o carro na frente, vem o outro lá na frente e joga uma casca de banana. Vem o outro e joga um óleo na pista. Então, nós temos que ter aqui seriedade. Se tem requerimento para fiscalizar, que seja para fiscalizar, mas sem maldade. Se não tiver maldade, pode contar comigo. Se for para fiscalizar de verdade, pode contar comigo. Se for para ter maldade, não conta comigo, não. Porque eu já vi esse filme no passado e terminou mal. Não terminou bem. E eu espero que isso não aconteça novamente. Então, o caminhar, estou encerrando pelo tempo, o caminhar do trabalho vem demonstrando que o senhor está tomando uma posição semelhante ao que o vereador Casalito tomou no último mandato. Então, eu espero que isso mude, que nós possamos aqui, sim, fiscalizar, sim, fazer projetos de lei, sim, mas sem maldade. É só isso, presidente. Boa noite a todos. Obrigado. Não boa, não. Com a palavra, vereador Carlinho Peixeira. Boa noite, presidente. Voltando novamente... o França fez as colocações, o Lalá também fez as suas colocações, e temos certeza que nós fomos eleitos pelo povo. E uma coisa interessante, né, é o respeito mútuo um pelos outros. Eu sei que o Lalá se excedeu aquele dia, igual ele mesmo falou, que estava nervoso, mas assim, a gente temos que ter uma cautela muito grande. Por quê? Quando eu venho à tribuna e eu falo no sentido figurado mal do Jefinho, a sua esposa está em casa assistindo, seus filhos, seus netos. Então, eu tenho certeza que naquele momento, ô França, né, o nosso amigo vereador Lalá, como se excedeu, a adrenalina, né, como nós falamos, nós fomos eleitos aqui, gente, o povo está assistindo a gente em casa, o povo não fica feliz com isso, não. O povo quer situações igual nós falamos ainda há pouco, creches que vão ser construídas, o povo quer isso, quer ver asfalto, quer ver desenvolvimento, quer ver praça pública. Ah, um é oposição, outro é situação, beleza, mas atingir pessoalmente é complicado. Então, o Lalá é um vereador que eu respeito, tem 5 mandatos, né? Tem seus netos, tem sua família, o França também tem seus mandatos. Gente, vamos chegar numa harmonia. Né? Ah, eu tenho desavença, eu não concordo com o prefeito, com o secretário, mas aqui dentro vamos respeitar uns aos outros. Para quê? Para nós ter união, comunhão. Isso daí não ganha nada, gente. Isso vai daqui a pouco para o ano que vem, um ganha, o outro perde. O que nós levamos daqui é uma boa imagem para o povo, de respeito, um respeitando o outro. Eu sei que no momento ali ficou um pouco nervoso, mas o França tem uma família em casa assistindo, o senhor tem uma família em casa, eu tenho, todos aqui têm, e é muito triste uma esposa ou um filho, né, vendo o pai ser chamado de uma palavra pesada. Então, seguinte, o senhor está certo, vereador, você tem que fiscalizar, cobrar, e a secretária tem que te responder. Mas uma coisa interessante que nós temos saído aqui nessa noite, acabar com isso. Ter harmonia entre os vereadores, um respeitando o outro, sem ofender. Porque quando eu aponto um dedo para o Jefinho, tem 4 virados para mim. Na vida ninguém é perfeito. O único perfeito que foi na Terra foi Jesus Cristo. Todos os homens são imperfeitos, todos são pecadores, têm defeitos, como o governo, o Glauber aqui falou. Eu tenho certeza, o governo tem seus problemas, vai, o carro vai engrenar, vai dar certo. Nós temos que crer nisso. Nós somos otimistas. Nós não vivemos por vista.
Nós vivemos da fé, temos certeza que tem um Deus no céu cuidando não só de Itaperuna, mas do planeta Terra, e temos certeza que queremos o bem-estar do nosso povo. E nós, vereadores, temos que respeitar uns aos outros. Acabar com esse negócio de ofender, um ofendendo o outro. O povo está em casa, depois liga para mim, rapaz, o negócio lá ficou feio. Meu sobrinho do Rio de Janeiro falou, rapaz, que baixaria foi aquela na Câmara lá, vocês têm que chegar num consenso. Ah, eu não concordo, beleza. Mas respeitando, sem falar isso, sem falar aquilo, todos têm uma história. O Lalá tem a sua história, tem o seu legado, que vai deixar para os seus netos. O Franço tem um legado que ele contou, que é uma história bonita, estudou. Isso é importante. Ah, opiniões todo tem. Nem todos, não andarão dois juntos se não tiver de acordo, mas respeitando, sem ofender um outro. Eu sei que às vezes você cedeu, mas eu tenho certeza, Lalá é um homem coerente, um íntegro, França também é um íntegro, respeitando uns aos outros aqui dentro, gente. Precisamos de harmonia. Essa casa precisa de harmonia e nós temos que dar um voto de confiança. Se o prefeito não fez, em 2024 o povo que decide. Agora eu sou um cara otimista, eu estou acreditando que o governo vai dar certo. Nós temos um deputado estadual, nós temos um deputado federal, nós temos apoio de secretários do Estado, temos apoio do governador. Itaperuna vai crescer. Eu tenho fé nisso. Foi por isso que eu entrei na política. Eu quero ver o progresso da minha cidade, eu quero ver Itaperuna desenvolver. Tem problemas? Tem. Mas se pegar todos os governos para trás, também tiveram. Mas fizeram, deixaram suas histórias. O Claudão deixou a sua história, o doutor Vinícius deixou a sua história, o Goulart deixou a sua história. Cada um plantou uma sementinha. Olha essas árvores que tem aqui no centro. Quem plantou, Claudão? Vai lá cortar para você ver. Ah, mas parece que não tem significância nenhuma. Você está enganado. Aquelas árvores ali é uma história, um patrimônio. A ponte do Claudão. Aquela ponte que o Claudão começou, o Osto Reis ajudou. O outro ajudou. Gente, a política é isso. O governo do Estado, o deputado estadual, o federal, o presidente da República, senador. Precisamos trabalhar unido para quê? Para o Brasil melhor. Para o Itaperuna melhor. Eu tenho certeza que daqui para frente a nossa casa vai ser uma casa, pode ter, eu não concordo com o trabalho do governo, não concordo, mas vamos respeitar uns aos outros, sem ofender, sem falar mal de um, porque tem famílias em casa, né? Hoje eu sou avô, né? Mandar um beijo pro meu neto, Miguel, a pessoa, eu com 41 anos, meu neto em casa, vendo no bate-boca, ofendendo um, outro, ih, rapaz, vovô está desequilibrado. Então, gente, vamos ter equilíbrio, coerência, tenho certeza, lá, vai dar certo, o governo, vamos dar um voto de confiança, tem problema? Tem, mas vai dar certo. França, Deus te abençoe. Tenho certeza que o senhor sempre fez um trabalho excelente no governo passado, nesse governo irá fazer, porque essa casa está unida para trabalhar para o povo, mas respeitando uns aos outros. É só isso, presidente. Uma boa noite a todos. Não havendo mais nenhum dos seus vereadores que quer fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, dando por finalizado os trabalhos e marcando nova reunião para o dia 6 de março, no horário regimental.